Um ex-presidiário sofreu uma tentativa de homicídio. Isso aconteceu aqui na capital, no Jardim Veneza. Fica ali na Zona Sul, próximo ao Vieira de Neve. Ao vivo, Thaísa Aureliano. Boa noite. Mais detalhes é com você, Thaísa. Olá, Vinícius. Boa noite a você e a todos que nos acompanham ao vivo na TV Arapuã. Estou aqui no Trauma, a unidade de saúde, referência para esse tipo de caso, onde essa vítima de 3 disparos do bairro Jardim Veneza foi encaminhada. As informações iniciais foram que este homem estava em uma bicicleta no bairro Jardim Veneza, quando de repente uma dupla em uma moto reconheceu o homem que estava na bicicleta e atirou contra ele. A vítima tem 26 anos. A informação, segundo a Polícia Militar, que acompanhou o caso no local do crime, é, essa vítima já teria passagem pela polícia, teria cumprido pena por tráfico de drogas. Ele foi socorrido, não corre risco de morte, aqui na unidade de saúde já passa por procedimentos e tem um estado de saúde estável. Mas quando chegou aqui na unidade de saúde, onde tem um posto da Polícia Militar, aqui do estado da Paraíba, também próximo à entrada da unidade, essa versão foi um pouco modificada. No lugar de uma bicicleta, a vítima teria dito para os policiais aqui do posto que estava em uma moto indo em direção à casa de um irmão. Também não foi falada essa questão de antecedentes criminais e que não houve um possível reconhecimento. Ele foi surpreendido com 3 disparos que atingiram o tórax, braço e também o ombro direito. Sofreu essas modificações, né, na história. Tem outros detalhes também que a polícia ainda está apurando para saber se de fato esse crime tem a ver com os antecedentes dele ou não. Porque aqui ele também relatou que poderia ter sido um latrocínio ou, por exemplo, uma tentativa de assalto. Mas ele tentou fugir quando reconheceu que essa dupla na moto iria atentar contra a vida dele. Então a polícia ainda está investigando para saber de fato qual é a versão correta, né, dessa história. Eu volto com você. Pois é, daquela outra situação. Por quê, né? Não, pode ter sido isso, pode ter sido aquilo. Oxi, é assim? Sabe, porque não quer dizer, né? Se disser, ó, vai pra Chumbolândia.